me. Aí, a gente vai fazer os próximos vídeos aí, fica muito interessante para vocês conhecerem mais sobre Dublin aí, sobre uma outra cultura aí. É isso aí, beijo mãe, beijo pai, beijo a todos aí do Brasil, a gente se vê. Falou galera. Immediately. Gate numbers and boarding times mentioned on the boarding card may be changed.